deputada Maria Manuela Rola tem a palavra por 2 minutos. Obrigada, Senhora Presidente. Obrigada também pelas informações que nos foram trazidas aqui. Eu queria exemplificar, no caso da RTP, do que é que estamos a falar. Nós estamos a falar do programa do jornal da RTP2, que é transmitido a partir do Porto e que é garantido por trabalhadores em empresas de outsourcing. Estamos a falar que a RTP no Porto é garantida a partir de empresas de outsourcing a partir das 5 da tarde. E é preciso dizer que não só de jornalistas vive a RTP e que me parece claro que existe aqui um boicote da administração à integração destes precários. Desde logo porque inicialmente envia as fichas com falta de informação, depois é necessária uma retificação, tudo isto leva tempo e ainda por cima, no final, vem com informação contraditória relativamente aos vínculos que já tinha dado pareceres. Para nós não existe dúvida, há aqui um claro boicote. E neste sentido eu gostava de perceber melhor que razões é que levaram à exclusão destes 250 trabalhadores da parte da RTP e da Lusa e qual o horizonte para a finalização destes processos e ainda que sistema de proteção para os trabalhadores, uma vez que eles não são, com certeza, as pessoas que têm o ónus de que este processo se tenha alargado tanto no tempo e neste momento estão a sofrer pressões concretas por parte da administração e por parte das empresas de outsourcing. Também gostaríamos de saber quais são as contradições dos parceiros em concreto que levaram à alteração desses parceiros. Por fim, e parece-nos essencial, que esta sistematização da informação que nos foi aqui transmitida seja enviada à Comissão e distribuída aos grupos parlamentares, de forma a que possamos tomar ações relativamente ao que se vê aqui tão claramente como um problema na Comissão de Avaliação Bipartida da Cultura. Muito obrigada, Sra. Deputada. Para responder, tem a palavra a Sra. Helena Campos. Peço desculpa. Tanto da RTP Porto. Da RTP Porto, exatamente. Essa informação que por exemplo, nos transmitiu agora sobre a RTP Porto e de que trabalha em regime de outsourcing a partir das 5 da tarde, é uma informação que nós, por exemplo, desconhecemos, quando falo em nós. Portanto, digamos que é esse tipo de informação que eu espero que nos seja transmitida em sede de contraditório. Porque nas afirmações da RTP, portanto, vamos lá ver, a instrução destes processos é uma instrução difícil, foi uma instrução em que os requerimentos apresentados têm muito pouca informação, como julgo que é do vosso conhecimento, portanto, era apenas aquilo que nós chamávamos vulgarmente uma linha Excel, com muito poucos dados por parte do requerente. E depois haveria, sim, na ficha pré-FPAP, toda a informação dos critérios da entidade a quem esse requerente presta serviço. E daí a dificuldade, quer dizer, quando não há critérios objetivos para aferir o que é uma necessidade permanente, e neste caso eles não existem, critérios objetivos, existem indícios, nós não conseguimos critérios objetivos, e tentámos, para contrariar aquilo que a RTP sistematicamente nos dizia nas reuniões. E, como já referi há bocado, os documentos de prova que nos foram enviados por alguns dos requerentes também não nos ajudaram. Daí, eu pessoalmente ter referido nas reuniões da CAB e referi com muita insistência que os requerentes que aconselhavam, enfim, neste caso seria o papel dos sindicatos, acompanhassem os clientes, informassem os clientes que a fase da audiência prévia vai ser aqui o fator decisivo para que possamos ou não rever muitos destes 260 pareceres desfavoráveis que nós não conseguimos, salvo raras exceções em que mesmo assim mantivemos e contrariámos a RTP,
não conseguimos evidências que justificassem e fundamentassem também um parecer contrário da nossa parte. E, portanto, acabamos por... E por isso é que eu digo que, em sede de audiência prévia, estamos à espera de muito trabalho, mas não sei se isto corresponde à verdade. É uma intuição minha, vale o que vale. Porque, de facto, eu não sei que informação é que os requerentes podem conseguir juntar e, quando forem enviadas as audiências prévias. Em relação às audiências prévias, as 110 dos outsourcings puros e duros, digamos assim, como disse há bocado, estão assinadas, não, estão prontas para eu assinar, seguirão até ao final desta semana. Talvez até quinta-feira seguirão, mas por correio, ofício registado, portanto, só começarão a receber na próxima semana. As restantes, contamos enviá-las todas até ao final deste mês. Portanto, todas as notificações de audiência prévia dos trabalhadores da RTP, consideramos que vamos conseguir enviá-las todas até ao final deste mês. A Lusa e a OAParte ficarão então para análise até ao final do mês de outubro, e aí ainda não temos sequer ideia das audiências prévias, o que é que poderão trazer ou não, sendo certo que o volume é muito menor e, portanto, apesar de tudo, o tempo não será... É evidente que aquilo que nós expectamos é que até ao final do ano, pelo menos as audiências prévias da RTP, sejam analisadas e com decisão final, mas não posso garantir, como também já disse há pouco. Não sei se me escapou alguma questão. Peço desculpa, Sr. Deputado. Sr. Deputado, que respondeu a todas as perguntas e agradeço-lhe. E neste momento...